Aí, deu uns três. Põe no meio, juiz, põe no meio. Olha a tela aí, Marlon. Olha a tela. Como parecer a grande premiação. Olha a tela. Quer jogar o beisebol, mano? Fala, fala, amor! Põe o joelho na barriga, mano. A cara do centro lá no braço dele, braço direito dele, Ju. O braço direito, Ju! Braço direito, Ju! Puxa o braço. Vai embora.